Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e bora lá, né? Episódio 15, se eu não me engano. Então, como eu prometi, né? Eu deixei os duplicantes finalizarem aqui essa parte aqui, né? Essa abertura aqui, eles desconstruíram tudo aqui. Eu coloquei duas portas aqui, proibi a passagem. Ah, não proibi não. Deixei passar. Eu pensei que eu tinha proibido a passagem, mas eu não proibi não. Nesse meio tempo eu produzi mais um pouco de... Cadê líquido aqui? Eu tô com 500 kg de super resfriador. E consegui buscar um pouco de nióbio também. E agora eu tô produzindo termita. Tá, mas eu nem preciso de muita termita não, depois eu vou fazer um loop aqui que vocês vão ver só. Mas por enquanto vamos nos ater aqui a fazer o sistema aqui de resfriar o oxigênio e o hidrogênio. Vou dar uma olhada aqui. Ah tá, deixa eu mostrar o que mais que eu fiz aqui na base também. Eles finalizaram aqui, né, agora tá interligado os dois sistemas, né, de geração de energia. Agora eu tenho o gás natural e o hidrogênio junto, tá, porque eu tenho uma boa reserva aqui de gás natural também, ó, tem 600 kg por bloco. E aqui, ó, eu entrei por aqui por cima, abri aqui, ó, para aquela água poluída escorrer para cá e afoguei todas as mucuras. Afoguei todas as mucuras. Agora eu tenho que abrir aqui agora e fechar isso aqui. Tem que abrir aqui assim e fechar essa parte aqui, ó. Aí. Fechar essa parte pra jogar essa água poluída lá pra baixo. Deixa eu ver se eu jogar essa água aqui lá pra baixo, onde é que ela vai parar. Ela vai escorrer aqui e vai parar... Ok. Junto com essa outra água aqui, mas não tem problema não. Mas depois eu tenho que começar a puxar essa água fria aqui. E o vulcão aqui me atrapalhando, mas não vai ter problema. E vamos lá pra cima. Vamos lá pra parte do... eu desabilitei, né, as estações de petróleo aqui, de refinaria de petróleo. Que eu tenho bastante petróleo armazenado já, ó. Tenho muito petróleo já armazenado. E vamos lá pra cima, vamos lá. O foguete já voltou, por que que não tá enchendo? Por que que não tá enchendo? Quebrei aqui, né, porque tava desabilitando a entrada aqui. Tava desabilitando a cabine. Não tá enchendo. Não estão trazendo também oxilito, já tá cheio. Deu problema nas refinarias. Eu vou ter que refazer, né? Não vai ter jeito. As refinarias lá, a gente já sabe qual que é o problema. Eu vou ter que refazer. Bom, vamos começar aqui subdividindo, né? Vamos dividir aqui em dois grupos. Eu vou fazer em linha reta, que eu acho que é melhor de conseguir separar os gases. Eu ainda não pensei num layout certinho, mas eu vou fazer pra cima, assim, ó. Fazer para cima. Eu preciso começar resfriando o oxigênio para melhorar o desempenho do foguete, né? Para usar oxigênio líquido. Então vamos. Deixa eu ver. Vou precisar de água, né? De preferência fria, uma quantidade boa. Vamos abrir aqui então, ó. Que essa quantidade aqui eu acho que tá bom. Rocha máfica não. Coloca diabático de rocha ígnea. Eu já comecei a fazer isolante também, tá? Já tenho aqui uma tonelada já de isolante, mas é muito específico o isolante. Deixa ele guardadinho aí. Acho que 5 aqui tá bom. Aí aqui dentro eu vou colocar um termorregulador. Termorregulador não, um resfriador aquático. Aqui dentro eu preciso trazer pra cá água. Poderia usar essa água aqui já, né? Que tá 25 graus. Ainda posso trazer essa água pra cá também.
Aqui vai ficar muito baixo, vai acabar me atrapalhando. E eu já deixei tudo preparado aqui. É melhor não, melhor trazer uma água pra cá. Eu tenho água aqui já, tá? Não é água poluída, mas é água fria. Então vai demorar bastante pra. Já tem o cano aqui. Aqui, ó. Passa aqui, ó. E aqui eu vou puxar. Se eu tirar um bloco daqui, já vai zoar meu esquema, né? Se eu tirar um bloco da parte de dentro aqui. Na verdade, eu tenho que. Como aqui é frio, o que que eu vou fazer? Acho que eu vou trocar esse bloco aqui, ó. Ó, o outro tá doidão ali. Vou trocar esse bloco aqui, ó. Vou usar o bloco. Permeável. Vou deletar aqui. E aqui eu vou usar um adaptador de cabo potente. Os lubrificantes estão praticamente todos ociosos já, tá? Eles já fizeram quase todo o serviço já que tinha para fazer. Puxar direto do sistema aqui. Mandar essa água lá para baixo. Já tá dentro do foguete já. Estranho. Já tá cheio, mas não tá aparecendo que tá cheio. Tá, então vamos buscar, aproveitar que já tá no esquema aqui, já deve estar tá lá dentro, já tá lá dentro, tá tudo pronto e já vamos lançar esse aqui também. Enquanto ele vai lá buscar, vou buscar aqui no. Tô com uma autonomia de 28. E 28 mil quilômetros. Lá um pouquinho eu conseguia buscar aqui nos terceiros aqui, ó. Mas vou pegar aqui nesse aqui porque eu consigo trazer um pouco mais de fulerena e isorresina. Tô precisando de mais isorresina também. Nióbio eu só preciso uma vez, tá? Porque depois eu vou mostrar pra vocês um loop do nióbio pra produção infinita de. Infinita não, né? Enquanto você tiver tungstênio de termita. Vamos lá, vamos iniciar essa missão aqui. Vai se embora, meu filho. Dá uma raiva disso aqui, nesses trajes, mano. Vamos ver como é que tá os horários aqui. Tá tudo aqui. Beleza. Aí aqui do lado, eu vou fazer dois blocos. Bem esticado. Vou abrir aqui por enquanto, para eles irem passando aqui e construindo. Ah, tá. Eles também terminaram de construir aqui em cima, tá? Tá protegido aqui. Também terminaram de construir aqui em cima. Que eu já tô quase no canto do mapa. Vamos iniciar esse processo aqui. Tá preso? Impossível você tá preso. Por que que
que você tá preso. Ah, colocaram trajes aqui que não era pra colocar. Eu que entreguei os trajes. Aí, beleza. Muito bom, já fechou aqui. A temperatura da água aqui tá 7 graus. Vou focar nessa água aí gelada. Que aí eu consigo depois pôr uma bomba aqui e tirar essa água daqui de dentro, se ela esquentar demais. E aí depois, mais pra frente, eu posso trocar pra água poluída. Sem problema. Beleza. Aí aqui agora nós vamos trabalhar com deixa eu ver. Cana de abático na saída. Eu vou deixar para começar a resfriar daqui para cima. Deixar para começar a resfriar daqui para cima. Eu consigo uma tonelada, duas toneladas, 3, 4, 5, 6. Tá ótimo. De oxigênio. E o cano nós vamos usar tungstênio. Apesar da gente já ter termita, que vai descarregar essa temperatura de uma vez. Mas eu vou guardar essa termita, depois a gente usa ela. Ou por enquanto eu vou usar o tungstênio. Quanto que eu vou usar aqui total? Tá, acho que dá pra usar a termita, hein? Vou usar o tungstênio mesmo. Aqui eu vou trabalhar com um sensor térmico aqui e um interrompedor de líquido. Certinho. Agora a gente precisa começar a armazenar essa o super resfriante, né? A gente precisa começar a armazenar ele. Começar a armazenar não, né? Colocar ele num local onde ele vai ser puxado pela bomba. Tá bom. Ih, cabe bastante coisa. Vamos pôr uma bomba de líquido aqui. E aqui um esvaziador de garrafa. Ô louco! Ô louco! Mano, como é que ele conseguiu, velho, passar isso aqui? Ainda bem que tá na água gelada aqui, mas vai esquentar minha água. Isso aqui foi sacanagem, hein? Caramba, mano, mas passou certinho. Ok, tá aqui já. Vamos colocar aqui o cabo automatizado. Ferro. Construir com aço mesmo, com aço, tá certo. Deixar aço mesmo. E agora aqui a gente sai com o cano adiabático. Rocha ígnea. Assim. E assim.
essa bomba aqui pode ligar nesse circuito aqui mesmo? Pode. Caramba, o resfriador aquático tomou uma paulada. Aí beleza, aí aqui dentro vai ter outra bomba. Deixa eu ver, deixa eu fazer umas contas aqui. Vou precisar liberar mais 2K de energia aqui. Estão todos sendo usados aqui. Esse aqui está sendo usado. Esse aqui não conta. É que eu não posso passar com esse adaptador de cabo, porque senão ele vai passar a temperatura para lá. Lá não pode, lá tem que estar isolado. Essa parte aqui tem que estar bem isolada. Isso aqui eu posso ligar aqui. Essa energia aqui não tem problema. Posso ligar aqui sem problema. Aqui vai cair água fria. Tá enchendo ali já. Aqui tem que pôr uma bomba para retirar. Essa bomba aqui, na verdade, eu tenho que pôr ela aqui, ó. Deveria ter deixado mais um espaço só pra... deixar mais um espaço aqui, ó. Consegui colocar aqui um... não era para ter ficado água aqui. Aí. Vou colocar um sensor hídrico aqui. Fazer o seguinte então, fazer uma escada aqui com granito. Bloco de malha na metade aqui. Tá bom? Essa parte aqui. Aqui eu já posso começar a despejar o resfriante. Aqui o resfriador. Essa bomba aqui eu vou deixar ela desativada por enquanto. Aqui o resfriador 9. Onde é que tá o foguete? 55%. Vamos colocar aqui para fazer mais super resfriante quando voltar. Contínuo. No princípio tá indo tudo bem. E aqui agora a gente vai precisar, né, de oxigênio. Tem algum problema ficar dióxido de carbono aqui dentro? Tem muito problema. Dióxido de carbono ficar aqui dentro tem muito problema. Então antes da gente começar a encher aqui, a gente vai ter que deixar no vácuo aqui, ó. Aqui dentro a gente vai ter que deixar em vácuo.
Aí eu fiz aquilo ali pra colocar dois mini transformador. Dois aqui, se caso eu precisar eu... E aqui eu passo um cabo potente. Aqui. E aqui. Utilizar aqui agora esses, esse liga essa bomba aqui, é, aqui vai um sensor hídrico, automatizando essa bomba aqui. Tá acabando o petróleo aí. Tá numa preguiça. Ok, tão focado aqui. Ó, já tenho o resfriante já. Ali armazenadinho, já começa a puxar ele para o sistema. A água não tem problema ir lá para baixo não. Oxigênio é condensação menos 183. Então vamos setar aqui para 200 graus, então para menos 200. Então vamos setar aqui o. Nossa, tem uma semente de planta do frio aqui dentro. Por enquanto estamos focados na produção de oxigênio. Olha lá a temperatura da água aqui, ó, 13 graus, 12 graus, tranquilo. Deixa eu exterminar tudo aqui dentro. E eu vou precisar trazer oxigênio, né, pra cá. O oxigênio tá facinho de pegar aqui. Oxigênio e hidrogênio, né, os dois estão bem fáceis. Eu fiz aqui tudo já pensado já. Produção de oxigênio e hidrogênio já aqui nessa parte de cima. E daqui a gente já pode deixar tudo líquido já. Ó, tô com 180 kg de hidrogênio por bloco aqui. Tá, e agora o cano que vai sair dessa bomba. É um cano... É, eu vou usar o isolante, mas eu vou usar o isolante lá em cima. Aqui nessa parte de baixo eu não vou usar não, aqui na parte de baixo eu vou usar o cano adiabático mesmo de rocha ígnea. Ou até mesmo o de cerâmica, né? Melhor ainda. Vou usar o de cerâmica aqui. Até aqui assim eu acho que dá. Pretendendo fazer. Caramba, o fogo. Os cometas estão conseguindo passar. Olha, olha isso! Não é possível, tem alguém mirando. Tem alguém mirando isso aqui. É que vai ficar tudo fechado depois que eu vou lançar outro foguete daqui, né? Mais ou menos. Eu vou fazer outro foguete. Pra continuar a pesquisa. Olha só que sacanagem. Só pra esquentar o resfriador, né?
Caramba, conseguiu cair aqui dentro. E eu construí essa bomba com minério de ferro. Já fiz errado já. Pode desconstruir essa bomba aqui. Fiz besteira. Aqui o resfriador aquático também tá errado. Construí tudo errado aqui. Esse aqui não tem problema. Seis quilos de oxigênio poluído aqui dentro. Vamos lá de novo agora. Prestar atenção no material de construção, tá? Poderia usar até termita nesse aqui, mas não adianta muito, porque a água não vai passar de 150 graus. De 120 graus, né? Não vai passar, então é besteira. A não ser que eu use petróleo, mas eu vou aquecer o petróleo demais, é besteira, não vale a pena. Pode ser de amálgama de ouro mesmo. Beleza. Voltou o foguete? Ainda não. Tô indignado é com a precisão do. Precisão dos meteoros, né? Caramba, mano. Depois eu vou fechar aqui com uma camada de aço. Pra não ter problema. Essa água ir lá para baixo não tem problema não, ela vai lá pro fundão lá. Já tá no esquema, só esperar começar a entrar aqui. A água aqui tá 11 graus. Vai demorar bastante para aquecer. O foguete já deve estar voltando. 100%, falei. Entrar. O foguete cavou aqui ou foi o boi fubá que chegou cavando? Vamos esvaziar aqui a armazenagem. Quanto que a gente trouxe aqui de fulereno? Quase 1,5 kg, hein? Esvaziar. E aqui esvaziar também. Trouxe bastante isoresina. Aqui. Tomou dano? Peraí. Eles já vão construir, já vão deixar isso aqui operante. E aqui eu preciso pôr uma bomba para retirar dióxido de carbono. Perdendo bastante oxigênio aqui nessa passagem aqui o tempo inteiro. Aqui é só. Abrir aqui, ó, pra não ficar acumulando água aqui. Eu preciso produzir
Ah, tá, já tá no automático. Construir mais esse cano, e esse cano eu já posso mandar para o sistema já o super resfriante. Começar a preparar já a entrada do oxigênio para cá. Aqui é o que abastece lá para cima. Então não tem problema eu pôr mais uma bomba. Vou pôr mais uma bomba aqui, ó. No meio ficar com. Esse cabo aqui ele tá com. Mal chega a 1.000 watts. De uso, então dá para colocar mais uma bomba aqui tranquilo para ajudar nesse sistema aqui. Agora eu vou precisar mandar oxigênio para o outro lado também. Uma bomba aqui. Tubo aqui. Ela já tá ligada e já tá automatizada já nessa risca aqui, ó. Já entra no sistema já certinho. Vamos pôr dois desodorizadores embaixo também para manter o esqueminha do oxigênio poluído que sobe. Beleza, e aqui dentro a gente vai pôr uma bomba para retirar esse. Dióxido de carbono 121 graus. Então ele vai aguentar, não tem problema. Não pode ter nenhum gás aqui dentro além do oxigênio. Liga aqui. Põe a tubulação aqui pro lado de fora. Beleza, para mandar esse dióxido de carbono embora assim que eu fechar lá em cima. Já eles terminar essa parte aqui de dentro, eu já posso fechar. Não posso ligar esse sistema aqui ainda, porque eu não posso ligar essa bomba aqui ainda, porque se começar a passar por aqui o super resfriante e ele começar a resfriar, vai virar líquido o dióxido de carbono. O dióxido de carbono ele condensa a menos 46, se eu não me engano. É, menos 48 ele condensa. E aí é um problema. Ele misturar aqui vai ser um problema. Aí já voltou a produzir. Fulereno. É. Deveria estar produzindo mais um pouquinho aqui de super resfriante. E aí, para o próximo sistema, que vai ser o de hidrogênio, eu posso utilizar essa parte aqui na frente. Eu já poderia puxar um cabo. Deixa eu ver aqui. Tá o sistema. Tá, dá para puxar por aqui, ó. Então não preciso me preocupar, não. Posso puxar uma outra saída por aqui também para resfriar os dois lados. E aí eu dou o retorno por aqui por cima. Não tem problema. Posso resfriar os dois tranquilo. É só ter a quantidade certa de super resfriante. Mas tem um pouquinho só. 100 kg é o suficiente, tá? Pra você poder fazer o que você quiser. O 100 kg você faz o que você quiser. Já com 100 kg de super resfriante no início. Não tem problema. Não precisa ter 10 toneladas não de super resfriante. Com 100 kg você já faz o que você quiser já. Só que quanto mais você tiver, mais rapidamente você consegue resfriar, né? Como é que eu tô aqui? 2.460 quilos. Dá pra buscar mais um pouco, hein? Falta eu liberar aqui pro boi fubá.
E os astronautas, como é que estão? Ah, o Emerson agora pode ser astronauta também. Agora eu tenho dois. Pronto, agora eu tenho dois astronautas. Eita, todo mundo aqui já pode escavar abissalito. Você também, você também. E agora, cada um faz o que quer. Engenheiro elétrico, arquiteto sênior, engenheiro mecatrônico, zelador, peão. Vai estudar arte, você quer estudar arte, então vai, cientista. Só falta o astronauta. Mandar o boi fubá não, mandar o Emerson. Olha só, esses foguetes, olha esses meteoro. Olha isso, ele passou. Caramba, mano. Aqui eles conseguem construir, aqui tá pronto. Aqui quando a temperatura estiver... Enquanto a temperatura estiver acima de menos 200, ele vai ficar... Quando a temperatura estiver acima de menos 200, ele abre a válvula. Beleza. E aqui eles conseguem construir... Essa bomba aqui, preciso automatizar ela. Esqueci. Na verdade, eu só preciso destruir a saída do cano, né? Mas é melhor automatizar mesmo, pra ter um controle mais fino. É mais fácil você controlar a temperatura do resfriante no cano, tá? Do que você tentar controlar o ambiente para desligar, por exemplo, com um sensor térmico. Colocar um sensor térmico aqui dentro e automatizar ele para desligar aqui o... É besteira você fazer isso. Se você fizer isso, você tá arriscado, porque fica trocando o tempo inteiro a temperatura aqui dentro. Então é muito melhor você focar em um ponto só. E no caso aqui é dentro do cano. Construir aqui, só falta fazer isso aqui para eu liberar ele. Fazer a saída de gás aqui e eu já libero e fecho ali em cima. Olha que sacanagem isso aqui. Eu construí do que isso aqui? De aço. Tá bom, né? Fazer o quê? Tô com quanto de aço? 7 toneladas. Ficar de olho lá embaixo, né? Nos canos. Constrói. Isso, garoto. Aí. Agora eu faço aqui. Finalizo aqui em cima, pra não ter saída mais. Vamos dar uma reforçada aqui na segurança, né? Na verdade, um bloco pra cima. Tem meteoro que dá uma atravessada. Aqui assim, pra proteger nosso... Aqui vamos pôr uma saída de alta pressão. Posso lançar o foguete? E colar. Vai-se embora, meu filho. Ah, ele destrói mesmo o foguete, destrói regolito, destrói tudo. As antenas estão obsoletas no momento. Só serve mesmo pra... Falando isso, tem que continuar a pesquisa, né?
Acabando já. Analisar. Ninguém vai construir esse bloco aqui, sério mesmo? Vou ter que cancelar um bloco aqui de. Aguardando a entrega de rocha ígnea. Quatorze graus a água aqui. O mais correto é usar água poluída, tá? Que ela aguenta aí uma temperatura. Aí, construiu aqui, beleza. Agora aqui eu posso construir aqui também. E já zerar aqui. Esqueci de. Mas eu acho que dá ainda pra. Fazer isso aqui, ó. Saída de alta pressão. Eu acho que dá para construir na diagonal aqui. Vamos ver, eu vou desconstruir esse bloco aqui. Desconstruindo esse bloco aqui, eu vou ter certeza. Ah, dá. Pela diagonal vai dar. Não vai atrapalhar nada aqui. Construir essa saída de alta pressão, já começo já. Eu tô construindo de aço, né? Tô esbanjando o aço que tá uma beleza. O que ele ia construir aqui? Ah, chegou. Só entregou. Faltou aço. Caramba, 200 kg de aço. Ô louco. Que roubo. Deixa eu dar uma parada na produção de oxilito agora. Era pra ter desativado, não era? Uma coisa errada na automação aqui. Quilo, vamos colocar. Por que com zero ele tá? Entendi. Vou colocar pelo menos 1 kg aqui. Aí desativou. Produzir fulereno. Vamos produzir agora mais isolante. Vou dar uma olhada como é que tá minha água lá na base. Não posso esquecer que a água tá vindo daqui. Ah, tem bastante ainda. Vixe, tem bastante água. E eu. Ah, tá. Lembrei também o que eu fiz. Eu mudei a bomba aqui de posição. Aqui, ó. Tirei a bomba daqui e passei ela pra cá, pra esse o buraquinho aqui, ó. Liberei tudo aqui, ó. Derreti quase tudo. Aqui já vai derreter e vai ir lá pra baixo também essa água, então tá tranquilo. E mais um bioma derretido com sucesso. Quente aqui. Perdendo o bônus do quarto aqui.
Vou jogar essa água aqui lá pra baixo pra eu liberar aqui o espaço de trabalhar com os banheiros. Volta lá pra cima. Nosso foco é lá em cima nesse episódio. Ficou inacessível? Sério? Caramba, tinha ficado branquinho. Tá. Bicho, perdi o aço. Ai, caramba. Alta pressão. Ferro. E conseguiram construir o tubo, mas não conseguiu construir, não consegue construir a saída de alta pressão. Vou ter que abrir aqui, ó. Abrir aqui. É bom também que eles entram e... Tem que abrir, ó. Vou ter que desfazer aqui, ó. Desligar essa bomba aqui. Já tava já finalizando já o processo de limpeza. Já ia abrir a válvula aqui. Depois que... Vamos lá. Um processo lento tá isso aqui, tá? Um processo lento. O pessoal gosta de ver construindo, né? Vamos gravar construindo então. Aí, agora constrói aí, meu filho. Pior que ele vai entrar lá e vai soltar um monte de dióxido de carbono, né? Tem o aço aqui dentro, eu não quero perder o aço. Vou coletar ele. Aí, boa. Aqui vai começar a puxar quando tiver acima de... Acima de 500 quilos, tá bom? Eu não sei qual vai ser a velocidade dessa condensação, mas não vai ser muito rápido não, porque o gás, né, a quantidade é bem mais baixa do que líquido. Mesmo que eu consiga colocar 20 quilos de oxigênio aqui por bloco, aqui dentro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse espaço aqui vai dar 200 kg, mais 200 aqui, 400 kg. Enchendo isso aqui com 20 kg por bloco vai dar 400 kg de oxigênio líquido. Não é quase nada. Não encho nem o tanque. Olha o meteoro querendo passar. Filha da mãe. Queria muito que alguém viesse construir isso aqui. Ó, super resfriador. Já temos 800 kg já de super resfriador. Show de bola. A temperatura começou a subir desse lado aqui. Aí, construíram. Bloquinho aqui. Tem que construir um por vez, porque senão eles não conseguem vir por cima. Chegando no final do episódio já e, caramba, não vou conseguir finalizar isso aqui.
Como é que tá esse sistema aqui? Essa bomba aqui. Eu vou fazer o seguinte. Essa bomba aqui é a bomba do oxilito. Eu vou quebrar ela aqui. E vou ligar ela nesse sistema aqui. E essa bomba aqui, essas duas bombas vão puxar um quilo pra lá. Pra ser mais rápido o sistema. Aí, oxilito, eu cortei o acesso ao oxilito. Essa bomba aqui continua suprindo o que estava suprindo antes. E tem um tubo aqui que tá alguma coisa errada. Não era pra ter esses X aqui não. Isso aqui tá muito errado. Aqui era pra ser uma ponte. Pra abastecer os trajes e o planetário. O planetário não, e o observatório. Nem tinha visto isso aqui. Ponte de cerâmica. Aí, construíram ali. Vamos só finalizar ali pra ficar bonitinho. Nem precisa, mas... vamos fazer, né? Tudo certo. Liga aqui a bomba pra limpar. E agora vamos aguardar... aqui entrar em vácuo. Bom, isso aqui tá um processo muito lento e muito custoso, porque é uma área muito grande, né? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou liberar o oxigênio lá em cima. Vou desligar essa bomba aqui. Vou liberar o oxigênio lá em cima e vou deixar ele super pressurizar aqui dentro. Quando ele tiver super pressurizado, o que eu vou fazer? Eu vou construir um bloquinho aqui embaixo aqui para expulsar esse dióxido de carbono aqui de dentro. Vai ser mais fácil condensar o dióxido de carbono lá para baixo do que esperar a bomba puxar ele, porque tá em 57 gramas ainda aqui, ó. E isso aí demora muito, que a área é muito grande. A bomba ela só consegue puxar em volta dela, tá? Então ela tem que ir puxando devagar, isso aí vai dar muito trabalho. Então vamos fazer isso aqui, ó. Liga aqui e desconecta aqui. Aqui pode cancelar. Vou desconectar aqui, ó. E aí o oxigênio já começa a empurrar o dióxido de carbono lá para baixo. E aqui a gente troca por um bloquinho. Cadê? Vamos pôr um bloquinho de malha aqui. Ou três logo, para não ter problema de sobrar nenhum resquício aqui de dióxido de carbono. Olha lá, o oxigênio já vai empurrando, ó. E aqui assim a gente consegue visualizar onde está o oxigênio. Aí, garoto. Beleza, temos só oxigênio ali dentro. Ué? Então tá, né? Eu já posso liberar o sistema. Já posso liberar enquanto ele constrói aqui. Eu posso liberar porque vai demorar um pouquinho pra resfriar isso aqui. Quando isso aqui estiver acima de menos 200, abre a válvula. Beleza. Vamos ativar essa bomba. Pra começar a entrar no sistema. E essa água que vai sair quente daqui, depois a gente pode usar ela no removedor de carbono mesmo. Eu deixei muito carbono embora, né? Fazendo isso aqui, ó. Tô deixando muito carbono embora. Eu poderia usar esse carbono, esse dióxido de carbono pra... pra esfriar a água quente, né? Mas... alguém liga a bomba aí pra começar o sistema a funcionar. Vamos ver esse negócio congelar. Aqui em cima já temos quase 10 quilos já por bloco.
Aí, consegui manter o mesmo esquema aqui, ó. Essa bomba aqui continua. Só faltou ligar esses tubos aqui. Aí. Olha lá, já começou a entrar aqui água, o resfriador no sistema. Tá entrando o resfriador a 11 graus, tá saindo a menos 2,9. Só esqueci de tirar um bloquinho aqui, né? Pera aí, vamos desabilitar essa bomba aqui. Desativar ela. Temperatura atual. Não, abaixo de menos 200 ele abre, né? Isso. Não, tá certo. É acima ele fecha. Cabeção. Se mantém assim aberto enquanto estiver acima de 200, menos 200. Aí, agora eu tenho que limpar esses canos aqui, ó. Tem que deixar uma folga. Tem que deixar um espaço de folga para o sistema funcionar, o sistema girar. Vou esperar eles virem limpar o cano agora, que aí eles vão retirar isso aqui. Aí vai virar a garrafinha. Aí eles vão pegar a garrafinha e vão jogar aqui pra dentro de volta. Deu quase certinho o super resfriante. O que mais que eu posso produzir aqui? Resfriador não. Viscogel não preciso. Meio inútil o viscogel, pelo menos por enquanto. Fazer mais um pouco de termita, já que tem? Não, não busquei nióbio. Secando o cano, e aí quando secar esse aqui, o sistema volta. E aí vai ter espaço. Aqui chega. Posso até desconstruir esse cano aqui, ó. Temperatura menos 13. Tá ativado porque está acima de menos 200. Quando estiver abaixo de menos 200, ele desabilita. E agora que começa a produção real de oxigênio líquido. Enfim, né? Demora um pouquinho, tá? É menos 183, não esqueçam disso. Vamos deixar rolar aqui. Vou dar uma acelerada. Bom, e depois de um tempão, enfim, começou a condensar realmente aqui o nosso oxigênio líquido, né? Se você me perguntasse o que eu faria para transformar isso aqui numa maneira mais rápida, eu daria o conselho para vocês de fazer menor, tá? De fazer um espaço menor, utilizar um espaço menor para fazer isso aqui. Eu fiz num espaço grande para produção de ser alta, tá? Só que nem precisa de tudo isso não, que nem aqui, ó. Agora aqui já tem 400 kg já aqui, ó. E ele a produção dele aqui tá numa velocidade lenta, tá? Aí. O oxigênio ele é 213, se eu não me engano, o oxigênio líquido. Espera aí, o oxigênio aqui. É 218, menos 218 ele entra em ponto de fusão.
Então vamos aumentar isso aqui para menos 215. Menos 215. Para manter isso aqui mais frio possível. E aí ele nunca vai esfriar, né? Vai congelar. Beleza, já temos oxigênio. É, tivemos um pequeno probleminha aí na parte do filtro, né? Mas tá resolvido. E aí, agora no próximo episódio... Ah, tá vendo? Já evaporou de novo aqui, ó. Tá vendo? Mas já ele vai condensar outra vez. E no próximo episódio a gente já utiliza esse oxigênio. Até o próximo. No de hidrogênio talvez eu faça um pouco menor, tá? Pra não ter essa demora toda aqui. Mas assim também funciona, até que assim eu consigo produzir muito mais oxigênio, tá? É, depois que entra no embalo aqui, eu consigo produzir muito mais oxigênio, tá? Líquido. É, vamos ver o aquecimento que deu aqui, ó. Subiu pra 35 graus aqui, ó, a água. Subiu pra 35 graus. De 11 graus subiu pra 35. E nós já temos aqui uma quantidade razoável. Ah, ele em blocos de 500 kg mesmo, ó, o oxigênio líquido, ó. Tá vendo? Não é em blocos de 1000, não. É em blocos de 500 kg. Olha lá, evaporou de novo, mas aí como tá bem frio, ele condensa de novo rapidinho. Não pode deixar ele muito perto do ponto de vaporização, porque senão na hora que você começar a puxar ele com a bomba e mandar ele pros canos aqui, ele começa a evaporar dentro dos canos e quebra os canos, tá? Então toma cuidado com isso. Então a gente se vê no próximo episódio. É, oxigênio líquido confirmado. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!